Seu relacionamento caiu na rotina e você tá preocupado com qual rumo ele pode seguir? Você e o seu parceiro estão naquele clima morno e você não sabe como sair disso? A paixão dos primeiros meses de relacionamento foi embora? Se você respondeu sim para uma dessas perguntas, esse vídeo é para você. Fica aqui que eu vou te ensinar, vou te ajudar como melhorar o seu relacionamento em somente alguns passos. Roda a vinheta! Nhau! Conhece, eu sou a Emily, social media influencer aqui na Mies. E nesse vídeo eu vou te ajudar, vou te dar algumas dicas de como você pode sair da rotina no seu relacionamento. Se esse vídeo chegou pra você ou você chegou a esse vídeo, eu tenho certeza que o seu relacionamento tá dando aquela esfriadinha e o mais importante, o primeiro passo você já deu, que é se interessar, né, pelas mudanças, como você pode auxiliar aí e recuperar aquele clima de primeiro encontro. A gente sabe que conforme o tempo vai passando, o relacionamento ele vai esfriando e a gente acaba focando em outras coisas e o nosso relacionamento cai naquele buraco profundo que ninguém sabe mais como sair, meu Deus. Mas nós sabemos que a chama da paixão, se você se interessa, se preocupa e gosta realmente da pessoa, você vai conseguir fazer com que a chama da paixão reacenda com uma ajudinha no estilo Mies. Lembre-se, reconstruir o desejo de um relacionamento não é fácil, não é de um dia para o outro, né? Se você não tá no momento certo para comentar sobre isso, deixa essa conversa para outra hora, mas não deixa de assistir esse vídeo, porque eu tenho certeza que ele vai te ajudar a chegar nesse finalmente aí, nessa conversa que vocês precisam ter. Vamos lá! O primeiro passo para você recuperar o clima do seu relacionamento é o diálogo, gente. Não tem nada melhor do que você conversar, sinceramente, se abrir, né, contar os seus desejos, como você se sente dentro do relacionamento para a pessoa. Você precisa ter esse tipo de conversa para as coisas fluírem melhor. Se um dia você acorda com muito fogo e você quer ter uma noite quente com o seu parceiro, tá ali com aqueles pensamentos e um dia você acorda querendo fazer loucuras com o seu amor, você precisa colocar isso pra fora. Fala pro seu parceiro: amor, tô afim de fazer loucuras com você hoje. Não deixa isso, não guarda isso só pra você. Ele precisa saber que você sente vontade. E aí, se ele corresponder, ok. Mas se ele tiver num dia muito cansado, depois do trabalho e só quiser dormir, tudo bem também, as expectativas estarão alinhadas. E aí, amanhã, provavelmente, ele vai acordar com o mesmo desejo que você. Por isso que a comunicação dentro de um relacionamento, ela é muito importante e ela precisa ser clara e assertiva. Já que se você não expressar o que você sente no momento, é muito difícil que a pessoa adivinhe, né, o que você quer. Além de falar sobre o seu relacionamento, fale também sobre o sexo. A forma como você gosta que a pessoa te toque, quais são os seus pontos de prazer, o que você gosta, o que te excita, quais são os seus fetiches. Tenham essa conversa entre vocês dois. Isso não precisa ser algo sério. Baby, senta aqui, vamos conversar. Não, você pode estar num momento descontraído e falar assim, fala assim: amor, o que mais você gosta na hora do sexo? Me apaixonei. Aí ele vai ficar tipo: por que você tá me fazendo essa pergunta? E aí vocês acabam entrando no assunto, vira uma brincadeira, vocês acabam entrando no clima também, e aí tudo flui conforme o ciclo da água. O ciclo... Nossa, do nada! Do nada, o ciclo da... O ciclo da vida. E aí tudo flui com naturalidade. Posso me pedir pim pim. Gente, não é muito difícil de você se reconectar com o seu amor. A mudança, ela vem do simples. Então deixa um bilhetinho safado, dê um beijo mais demorado, sabe? Usa mais a língua, dá uma respirada ofegante assim perto da pessoa, ela vai entender. Nós somos feitos de instintos, então você vai sentir ali aquele beijo mais demorado, aquela sensação instigante.
Compre o chocolate preferido do seu parceiro, da sua parceira. Se você não sabe, se você chegou nessa fase do relacionamento e você não sabe qual é o chocolate preferido do seu amor, tá fazendo tudo errado. Faz uma janta, uma comida, algo que ele mais gosta. Esses pequenos atos de serviço fazem a diferença no relacionamento. Não é só sobre ali o ato, o sexo, mas todo o processo que vem antes. É muito importante e eu acredito que essas são as preliminares que mais dão certo e trazem resultado. Mais do que o simples, que o óbvio, você também pode investir em momentos que vocês não tenham muito tempo. Por exemplo, um jantar. Faz uma reserva, leva a pessoa no restaurante que ela mais gosta, ou vão em algum lugar que vocês nunca foram, experimentem pratos diferentes, dividam os pratos, façam coisas diferentes que vocês nunca fizeram ou deixaram de fazer. Uma coisa que instiga bastante também é ou você usar uma lingerie por baixo, uma lingerie sensual, uma lingerie que excita, por baixo da roupa, ou você não usar nada. Vai sem calcinha pra esse jantar que você vai ver o que vai acontecer na sua relação quando você voltar pra casa. Outra dica muito importante, anotem, é o cheiro, gente. Uma curiosidade que eu tenho certeza que você não sabe é que quando a gente tá condicionado a viver há muito tempo com a pessoa, os nossos cheiros, eles acabam ficando praticamente iguais. A gente usa a mesma pasta de dente, a gente usa o mesmo desodorante, o mesmo sabonete, o mesmo amaciante. Então, querendo ou não, você vai ficar acostumado com o cheiro daquela pessoa e aquilo ali vai, consequentemente, não ser mais atraente pra você. Então, invistam em cheiros diferentes, tá bom? Usem perfumes, sabonetes, cremes diferentes, porque assim você vai conseguir sentir uma atração maior. O perfume, ele instiga, ele aumenta os feromônios ali, a sedução, né? A atração que você tem por uma pessoa. Feromônio, eu falei feror. Feromônio. É ferô, e eu falei feror. Feror. Paulista. Feromônio, feromônio. E antes de tudo, antes de toda essa preparação, a gente não pode esquecer do autocuidado. Quando você estiver no banho, toque a sua pele com mais prazer. Sinta que você tá realmente tendo uma meditação, ali um momento a sós com você mesmo. Olha pro seu corpo com mais carinho. Esfrega as costas da pessoa. Pede pra pessoa esfregar as suas também. Tenha esse momento íntimo. Se permita viver as coisas que você já viveu lá no início. Algo muito polêmico e muito genial pra você conseguir sair da rotina. Gente, essa você vai sair da rotina com certeza. Faça um homenagem. Mas calma, você, o seu parceiro e um toy. Você pode muito bem introduzir um vibrador na sua relação. E, gente, estamos em 2022, né? Por favor, já foi o tempo que o vibrador ele é considerado como um substituto do parceiro. Deixem essas crenças de lado, né? Esses padrões mentais aí que a sociedade coloca na sua cabeça e passe a introduzir os produtos, os toys, os vibradores. Nós temos muitas opções, desde os bullets até os rabbits, os personais, as varinhas, sugadores. Então nós temos variedades de vibradores que você pode introduzir aí na sua relação, tanto na hora da masturbação quanto ali na dupla penetração. Enquanto você sente o estímulo, seu parceiro sente o estímulo também. E falando nisso, se você quiser um vídeo aqui no nosso canal de como fazer dupla penetração, comenta aqui que eu vou já separar esse conteúdo pra você. Além disso, nós temos anéis penianos, penetradores, plugs, muitos outros produtos que podem ajudar a sua relação a sair da rotina. Se você quer começar com mais calma, você nunca introduziu um produto sensual aí na sua relação, começa pelos cosméticos. É muito mais fácil de você conseguir introduzir um cosmético na sua relação do que um vibrador, por exemplo. Então começa com um gel beijável, faz um sexo oral com um gostinho a mais, coloca no seio, faz aquela relação ali mais prazerosa, mais gostosa, com um sabor diferenciado. Além dos géis beijáveis, nós também temos excitantes, aqueles géis hot e ice, que esquentam e esfriam no mesmo momento ali simultaneamente. Prolongadores de ereção e também facilitadores de orgasmo. Se você tá há muito tempo nessa relação e você ainda não conseguiu atingir o orgasmo, bora mudar essa realidade e colocar a pessoa pra aprender com um facilitador de orgasmo, gente. Bora ensinar.
cara me mata. Não tem desculpa, aqui na Mies, a sua relação nunca vai cair na rotina. Acesse o nosso site www.mies.com.br e tenha acesso a todos os nossos produtos sensuais. Muito obrigada por assistir esse vídeo até o final. Espero que a sua relação saia da rotina. Curta esse vídeo se você gostou. Comenta aqui qual é a sua dificuldade na hora do sexo. E se inscreve no canal para você não perder nenhuma novidade. Um beijo. Tchau. 10 curiosidades sobre mim. Eu nunca tiro os anéis do dedo. É. Se você olhar pra mim. Mano, eu sei como é. Pera. É só pra mim, só o remember. Tudo que eu quero vem a mim com facilidade e leveza. Mas isso, prestem atenção, não é tudo que te vem que serve pra você. Segue o ciclo da água. Sigam o ciclo da água. Vamos lá.